Olá, boa noite, bem-vindos ao meu terceiro react do meu quadro de react, né? E como eu prometi ontem, quando eu estava gravando o react do novo single do Diablo Swing Orchestra, o ABBA, no mesmo dia o ABBA lançou o novo single deles, né? Que eu ainda não ouvi, né? E faltou muita energia aqui em casa devido às chuvas, então eu resolvi deixar para gravar quando estivesse bem estável mesmo. E eu queria falar brevemente aqui sobre o ABBA, que o ABBA é uma das bandas mais importantes da minha vida. Minha mãe tinha os vinis quando eu era criança. Eu sempre gostei de escutar. Para mim, a ABBA é uma das bandas mais magníficas de todos os tempos. O jeito que eles compõem, as melodias, as harmonias, as vozes delas são perfeitas, magníficas. E era para eu ter começado esse quadro de React com o ABBA, com as duas músicas que eles lançaram novas, Don't Shut Me Down e I Still Have Faith in You, mas acabou que não deu, né? Então eu deixei para gravar quando eles lançassem alguma coisa nova, um material novo, né? Que o disco novo deles está saindo agora em novembro, ao mesmo tempo, eu acho, que o do Diablo Swing Orchestra. Então eu quis, como sempre, a minha proposta aqui é fazer sempre um react sincero, ouvido pela primeira vez. Então eu já baixei aqui o vídeo, que é um lyric vídeo, né? E eu não sei o que esperar. Então, sem mais delongas, né? Eu adoro o ABBA, é para mim uma banda muito importante na minha vida, principalmente quando eu era criança. E vamos ver o que nos aguarda. Amei! Oh, meu Deus, a mão é tão bom, cara. Eu vou dar um pause bem aqui, cara, porque a música já começa. Ela já começa andando, né? Ela mal não tem nem introdução. E ela já vai. Cara, tá me lembrando muito aquelas pegadas. Lembra um pouco o Waterloo, né? Gostei muito dessa proposta da música nova. E tipo assim, o ABBA é a ABBA, né, cara? Eles estão de volta, né? Eu escutei pouquíssimas pessoas criticando, mas eu tô achando tudo magnífico até agora. Don't Shut Me Down, até agora, é a minha música favorita de todos os tempos. É uma das, pelo menos, né? Vamos continuar. Eu tive que dar pausa aqui porque essa música, ela já é bem direta, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Adorei essa melodia, puta que pariu. Que refrão lindo, gente. Que refrão lindo. Puta que pariu. O ABBA tem essa característica peculiar, o jeito que eles compõem, essas melodias. Don't Shut Me Down. Tipo, é a mesma coisa. É tão simples, mas é tão emotivo, é tão emocionante, né? Quer dizer, é tudo muito bem simples e ao mesmo tempo tudo muito bem arranjado, cara. ABBA, meu Deus, o ABBA é uma das bandas mais. Ah! Vamos continuar. Vou voltar um pouquinho aqui.
Interessante. Just no show, pam, pam, pam. É tudo muito alegre, é tudo muito. Tipo assim, você escuta a aba, cara. É, eu tô chorando, cara. Te faz bem, sabe? Sabe uma coisa que te faz bem? Vamos continuar. Outra coisa interessante que eles têm essa peculiaridade de cada refrão que vai repetindo na música, eles vão adicionando detalhes ali no piano, nas cordas, né? Cara, Don't Shoot Me Down é a mesma coisa, né? Né? E aqui, deixa eu voltar um pouquinho aqui. Sobe, sobe. Ah, eu não tô com a voz muito boa, mas é o príncipe. Como eu amo essa banda. Acabou, né? É isso. Ah, eu me emocionei um pouquinho aqui porque ABBA para mim é uma banda muito importante e fez parte da minha infância. Por exemplo, Chiquitita para mim é uma das músicas mais belas já compostas, tanto em questão de harmonia, de melodia e arranjo, né? Aquele piano dela é simplesmente magnífico. E o ABBA, ele tem essa característica de uma maneira simples te emocionar, sabe? Então, até agora, todas as três músicas que saíram são excelentes. Para mim, a melhor foi Don't Shut Me Down, que Don't Shut Me Down eu escutei 35 vezes em um dia, quando ela lançou. Só para você ter uma ideia, né? E eu espero muito desse álbum novo. Vão ser 10 faixas, já lançaram 3, então tem 7 restantes. E eu vou me deleitar muito porque novembro vai ser um mês forte. Tá vindo o novo do Diablo Swing Orchestra e está vindo o novo do ABBA. Então. Então, como eu prometi, esse aqui é o meu terceiro react. Opa, terceiro react. E espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Então. Stay sharp, stay heavy.